pessoal, estou aqui dentro do plenário, nesse dia histórico em que a Cunha de receber os indivíduos. Todos os brasileiros, o maior número possível, me pediram para trazer para o professor Olavo essa medalha. Estou aqui na, acordando aqui agora, na esplanada aqui, no gramado aqui. Porque nós somos o poder, tá certo? O poder emana do povo. Paulo, outros locais, o pessoal de Brasília, e agora? Mas quem a gente quer que vença é o Brasil. E é por isso que nós estamos aqui. É fora de uma fora quero dizer que neste domingo, dia 13, houve a maior manifestação de todos os tempos no Brasil. Resistência popular. E todos os brasileiros, cidadãos, eleitores. Obrigada, eleitor do Distrito Federal. Eu sou a Bia Kicis e recebi 86.415 votos. Pessoal, eu estou aqui com o Jair Bolsonaro, nosso presidente eleito. Eu estou há 4 anos, Jair, esperando para te chamar de presidente. Muito feliz. Eu estou aqui dentro do plenário, eu acabei de fazer o meu juramento. Agora sou deputada federal. No Legislativo, pessoas honradas, patriotas, que amam o Brasil e querem trabalhar em prol Chega do seu de povo. Enganação do PT, que tem o mesmo discurso desde problema. Antes do Mensalão e do Petrolão. Pode desprezar o apoio recebido da nação brasileira. A ponto das hashtags Bia na CCJ e Bia Kicis na CCJ terem alcançado no mesmo dia o primeiro e segundo lugar nos top trends do Twitter. Lembro-me de ver um vídeo que muito me emocionou, de um caminhoneiro, enquanto dirigia o seu caminhão, ele gravou um vídeo despedindo Bia Kicis na CCJ, porque você nos representa. E na traseira de um caminhão, a imagem escrita, Bia Kicis na CCJ. Isso tudo é muito emocionante. Podem obstruir, nós vamos continuar a tocar a reunião. E se não conseguir, hoje eu convoco uma reunião extraordinária, porque nós temos uma pauta para tocar aqui. Isso aqui é uma CCJ, não é palhaçada, não. Não é escolinha do professor Raimundo. Querida amiga, deputada federal Bia Kicis, capitão da rede por aqui, fazendo esse vídeo para parabenizar pelo seu aniversário. Deus continue te abençoando, te dando saúde, sabedoria para que você possa continuar representando o povo de Brasília dessa maneira tão honrada e brilhante como você faz na Câmara Federal. Parabéns, um beijão e feliz aniversário. Minha amiga Bia Kicis, do fundo do coração, eu quero te transmitir neste dia 18 de setembro uma rosa, um mar de felicidades para você, que você consiga continuar sendo essa pessoa maravilhosa, dedicada, preocupada conosco, preocupada com o país, preocupada em defender aquilo que você acredita, e é tudo isso que a gente precisa. Minha querida Bia Kicis, meus parabéns. Que tu tenhas uma vida muito longa e muito útil para a sociedade, como tu tens. Né? Então, é uma pessoa muito especial, Bia. Oi, Bia, tudo bem? Parabéns para você, minha amiga. Tudo de bom. Parabéns por você ser essa mulher maravilhosa, guerreira. Tem um dos cargos mais importantes da República. E tá levando de forma tão sábia, madura e eficiente. Oi, Bia. Quero registrar aqui o meu carinho, a minha admiração por você, o meu abraço pelo seu aniversário.
dizer que esse mandato me deu um presente de conhecer pessoas especiais como você, a oportunidade de estar na CCJ e você na presidência. Eu peço a Deus que derrame bênção sobre a sua vida. Bia, grande ativista do Brasil, um beijo, parabéns. Oi, Bia, aqui é o deputado federal Luiz Lima, seu amigo de Congresso Nacional. Parabéns, muitos anos de vida, muita saúde, paz. Muito obrigado pela sua coragem e amor ao nosso país. Valeu. Olá, Bia, parabéns, muita saúde. Que siga fazendo esse excelente trabalho, não só à frente da CCJ, mas como em várias outras pontas, outros flancos de batalha que nós temos no Congresso Nacional. Muitos anos de vida. Fica com Deus. Tamo junto. Aqui, tudo bem? Deputado André Fernandes aqui de Ceará, seu amigo. Passando para parabenizá-lo nessa data especial, desejar tudo de bom, que Deus te abençoe e continue te iluminando para que você continue fazendo esse seu trabalho excelente. Forte abraço. Bia, eu te conheci em 2014 acompanhando seus vídeos, mas pessoalmente no dia 1 de outubro de 2015, com um pichuleco na mão ali na Praça dos Três Poderes, e hoje um orgulho grande para mim estar ao seu lado na Câmara dos Deputados. Grande abraço, felicidades, que Deus continue te abençoando. Fala pessoal, aqui é o deputado Bruno Engler, estou gravando esse vídeo para dar os parabéns para a deputada Bia Kicis, que está fazendo aniversário. A Bia que é uma guerreira e defensora dos valores conservadores, da direita e do nosso presidente Jair Bolsonaro aí no Congresso Nacional. Continue firme, Bia. Minha amiga Bia Kicis, eu e Davizinho temos um recado para você, né, filho? Parabéns para você nessa data. Bate palma, filho. Nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Bia, minha querida, que Deus abençoe rica e abundantemente, que você continue sendo essa mulher aguerrida, essa mulher valente que é à frente da CCJ e nessa trincheira que nós temos, que dividimos, né, em prol dos nossos valores. Deus abençoe, parabéns e tudo de bom para você. Oi Bia, tudo bem? Aqui quem fala é a deputada Ana de Santa Catarina. Tô gravando esse vídeo para desejar muitas bênçãos de Deus na sua vida e que você continue essa mulher guerreira e que muito bem nos representa em Brasília e que faz com que as mulheres tenham orgulho de ter você na política. Mil beijos! Fala Bia, tudo bom? Rapaz, setembro é aniversário só de gente boa, hein? O meu foi no dia 15, o teu é hoje. Tô passando aqui para parabenizar direto do Ceará. Parabéns pelo aniversário, que Deus continue te abençoando, te iluminando sempre e conta sempre comigo no Ceará, que você sabe que você tem um amigo. Valeu, Bia. Beijão. Olá, Bia querida. Um grande beijo para você no dia do teu aniversário. Que Deus te abençoe muito, que você continue sendo essa pessoa maravilhosa, essa guerreira do Brasil que todos tanto admiramos e que tenhamos ainda muitas lutas e muito êxito nessa batalha do bem contra o mal, nessa batalha dos valores conservadores. Um beijo, que Deus te abençoe, te dê muita saúde, muita paz e muito amor. Tamo junto. Minha querida amiga Bia Kicis, parabéns, que Deus continue te abençoando, te dando força, te dando coragem para continuar fazendo aquilo que você faz e que inspira muita gente, inclusive eu, que fui inspirado por você antes mesmo de nós dois termos mandato e estarmos juntos aí no Brasil. Deus te abençoe, fica com Deus, muita saúde e sucesso. Oi, deputada Bia, meus parabéns, quero desejar a você muita saúde, muita paz, muita alegria, muita força para continuar trabalhando por um Brasil melhor, mais justo, melhor para os nossos filhos, melhor para o futuro, né, dos nossos netos. Você que é aguerrida, lutadora, que está aí nas trincheiras da luta do nosso presidente Bolsonaro, quero desejar tudo de bom para você, viu? Sucesso, um beijão. Os meus parabéns à nossa querida amiga Bia Kicis, deputada ilustre, guerreira, uma grande pessoa, uma grande amiga. Meus parabéns, Bia. Um beijo grande. Alô, Bia. Parabéns. Feliz aniversário. Parabéns não só pelo dia de hoje, por todo o seu trabalho incrível aí no Congresso, tudo que você está fazendo por esse país, aqui desse seu admirador e desse seu eleitor. Parabéns, beijo, felicidades. Oi, Bia Kicis. Ó, esse time do governo federal, tá? Nós estamos hoje em Cuiabá e a gente não podia deixar de desejar para vocês o que a gente... Feliz aniversário! Tchau, Bia! Bia Kicis, muitas felicidades, parabéns pelo seu aniversário amanhã. Continue essa guerreira lutando pelas boas causas, por um Brasil forte,
ajudando nosso presidente Bolsonaro, e muito obrigado por toda a ajuda que você tem dado no Congresso. Várias medidas importantes têm passado pelas suas mãos e você nunca falhou. Você está sempre com o Brasil. Um beijo grande, muito feliz de estar com você nessa luta e tamo junto. Bom, quero mandar aqui um abraço para minha amiga Bia Kiss, essa deputada atuante aqui do Distrito Federal, que tem feito um trabalho extraordinário a favor do Brasil. Ela tem sido uma deputada combativa, tem sido uma deputada que tem nos ajudado muito nas transformações que estão acontecendo no nosso Brasil. Amiga do presidente Bolsonaro, nossa amiga, amiga das pautas que estão modificando e transformando para melhor o nosso país. Desejo que no seu aniversário você tenha vida longa, saúde e muitas vitórias pelo bem do DF e pelo bem do nosso país. Querida deputada, meus parabéns, tudo de bom. Que Deus abençoe a senhora, a sua vida, essa luta importante que vem fazendo aqui pelo país, aqui pela cultura. Quero desejar aqui muitas felicidades e saúde e que muitos mais anos de boas vitórias e boas batalhas venham pela frente. Saiba que tem um amigo aqui na cultura. Fica com Deus. Parabéns. Um abraço. Bia, minha amiga querida, estou aqui para te dar os parabéns pelo seu dia. Dizer que você tem a minha admiração, que você é uma guerreira que vem representando magnificamente o papel da mulher na sociedade. Um beijo no seu coração, que todos os seus sonhos se realizem, porque você é uma pessoa maravilhosa e que merece tudo de bom da vida, tá? Deus te abençoe, aproveite seu dia, você mora no meu coração. Bia, querida, super parabéns. Nós estamos celebrando aqui o dom da tua vida e agradecendo especialmente tudo o que tu faz pelo Brasil. Nós aqui da Secretaria da Família agradecemos especialmente tua defesa dos valores da vida e da família. Esperamos poder trabalhar ainda muito tempo juntos. E está aqui, junto comigo, duas pessoas que te amam. Meu pai, aqui na terra, e minha mãe, lá do céu. Minha irmã Bia Kisses, parabéns pelo teu aniversário. Que Deus te dê muita luz, sabedoria, discernimento para fazer o que tem que ser feito. Eu quero agradecer pela sua vida a Deus e também agradecer às pessoas que votaram em você, porque é uma luz dentro desse Congresso Nacional. Muita paz. Eu conheci a deputada Bia Kisses quando eu ainda era deputado federal, e ela já tinha atuação no Congresso Nacional, na Câmara e no Senado. Sempre que tinha uma pauta em relação à defesa da vida, de valores fundamentais da família, da democracia, a Bia Kisses estava presente ali de maneira muito firme, participativa, cobrando, articulando, falando com os deputados, com a assessoria. A Bia Kisses já era deputada antes de ter a investidura do cargo. Ela já tinha presença influenciando nas decisões que eram importantes para o país. Eu não podia deixar de vir aqui para dar o meu testemunho e desejar à minha querida amiga, deputada Bia Kisses, felicidades. Que Deus continue te abençoando, te dando saúde, paz e vida longa. Um abraço, boas festas a você. Deputada Bia Kisses, aqui Luiz Ernesto Lacombe, só para desejar à senhora toda a felicidade do mundo. Sou um grande admirador do seu trabalho, um grande fã. Siga firme, tudo de bom, grande beijo. Bia Kisses, minha amiga, eu estou aqui ó, no Rio Tocantins, no Marabá, aqui no Pará, só para te desejar feliz aniversário, minha amiga, que Deus te abençoe. Um beijo para você, sucesso. Bia querida, das Palmeiras Imperiais do Congresso, né, onde a gente ficou acampado, para tudo que a gente já conquistou até hoje. Não é fácil, né, lembrar do passado e olhar para tantos desafios que nós ainda temos para o futuro. Então, que nesse mais um natalício, né, que Deus possa te dar força para que todos nós possamos continuar lutando. Feliz aniversário, Deus te abençoe muito. Beijo! Bia Kisses, nesse seu aniversário, eu parabenizo a mim mesmo e a todos que tiveram o mérito, a sorte e o privilégio de conhecer você e o seu trabalho brilhante
que faz em prol da sociedade brasileira. Presente para o povo brasileiro é a sua presença na Câmara e na política brasileira. Forte abraço, grande beijo para você. Siga em frente, minha querida amiga. Ei, Bia, engarrafada no meio do caos da mudança, mas eu não podia deixar de te desejar o melhor do mundo, porque eu sei que se uma pessoa se esforça para conseguir tudo que a gente busca e almeja, é você. Que você realize todos os seus sonhos, não desiste da luta, que nós estamos aguentando lá de cá, viu? O vídeo está sem qualidade, mas é de coração. Um beijo, viu, querida? Fica com Deus. Feliz aniversário. Oi, Bia, querida, meus parabéns, felicidades, tudo de bom. Que você tenha muita saúde, paz. Aproveite bastante seu dia aí, de preferência sem pensar e sem falar muito de política, porque isso não está fácil, apesar do seu ótimo trabalho patriótico aí em prol do Brasil. Um grande beijo, tudo de bom. Oi, Bia, tudo bem? Parabéns, viu? Muitas felicidades, tudo de bom aí na sua vida. Parabéns pelo seu trabalho como deputada. É muito legal sempre quando você participa dos nossos programas. A gente sempre faz um baita de um debate legal, de alto nível. Você sempre respeitosa, sempre com o teu jeito que as pessoas gostam bastante e que eu acho que faz você ser aquilo que você é. Parabéns, muitas felicidades e tamo junto. Valeu! Feliz aniversário, querida Bia Kisses, que Deus te ilumine, te dê muita sabedoria, muita paciência e saúde. O resto a gente corre atrás. Beijão, feliz aniversário. Bia, tudo bem? Queria te desejar um feliz aniversário, que Deus te proteja, te ilumine, para que você sempre tenha forças de continuar lutando essa batalha. Eu te admiro muito e o Brasil precisa muito de você. Feliz aniversário. Bia, meu amor, tô passando pra lhe desejar muita saúde, muita paz, muito amor, caminhos de vitória, muita saúde. Amo você, tá? Parabéns, meu amor. Um beijo no seu coração. Fala, Bia, tudo bem? Augusto aqui. Bismarck. Paulo Souza, o canal Hipócritas, tá passando pra deixar um recado importante. Parabéns, Deus abençoe, Bia. Muita saúde, muita paz na tua vida, né? Que Deus te abençoe muito. Sabe quanto você mora no nosso coração? Porque para nós você tem sido importante para o Brasil. É verdade, pra gente, porque pra nós você não é sórdida, né? É. Nós torcemos muito com você, viu, Bia? É verdade. Então tá, beijo, beijo, beijo. Amamos você, tá? Oi, Bia, tudo bom? Colom aqui. Hoje tá tendo a Convenção Nacional do ProArmas e a gente parou o evento para que todos desejassem um feliz aniversário para você. Você tem feito um trabalho maravilhoso na condução, não só da pauta armamentista, mas de todas as pautas relevantes do país. Você é uma grande parceira, ponta de lança nesse projeto, e é uma alegria muito grande poder dividir a mesma trincheira contigo. Parabéns, Bia! Bia, querida, feliz aniversário! Nossa, que coisa boa poder te desejar isso, porque é tudo que eu desejo para mim, para o povo brasileiro, que você tenha muita força, muita saúde, muita paz, muito amor, muitas alegrias nesse seu aniversário, nesse novo ano da sua vida. Torcendo muito, sou sua fã. Beijo. Caríssima Bia, meus parabéns pelo aniversário. Você é uma batalhadora que honra o Brasil. Eu me sinto orgulhoso de ser seu amigo. De coração, o dia melhor para você nesse dia. Aquele abraço. Querida deputada Bia Kisses, meus parabéns. Feliz aniversário, muitas felicidades, saúde, sucesso, êxito em seus projetos e em suas lutas. Parabéns e obrigado pelo seu trabalho. Bia, querida, um grande abraço, feliz aniversário. Tudo de bom para você e continue lutando pelo Brasil. Parabéns, deputada Bia, que esse dia seja incrível na vida da senhora e que a senhora continue fazendo esse trabalho excelente na Câmara dos Deputados e principalmente na CCJ. Muito obrigada por lutar pelo Brasil. Bia, querida, parabéns, muitas felicidades, muitos anos de vida para você continuar sendo inspiração para tantas mulheres de bem do Brasil. Beijo grande.
Olá, Bia. Eu tô viajando pelo interior do Piauí, mas a questão de ordem agora é parar tudo para te desejar um feliz aniversário. Que Deus te proteja, te cubra de bênçãos, para você continuar sendo essa deputada que orgulha não somente o Distrito Federal, mas todo o Piauí. Você tem uma fã aqui nessa terra que tem um sol para cada habitante, que é o meu querido Piauí. Felicidades, minha querida. Deus te abençoe sempre. E aqui, Cis querida, estou passando em nome do Grupo New York Conservador para te desejar muita paz, felicidade, que você continue desempenhando esse trabalho maravilhoso aí na Câmara e na CCJ. Bia, você nos representa como mulher. Deus te abençoe. GG daqui da Flórida. Beijos. Oi, Bia. Venho aqui trazer meus votos de muita paz, felicidade e, sobretudo, muita saúde para continuar esse trabalho maravilhoso que você tem feito. Eu renovo aqui o meu voto eleitoral também, porque você nos representa muito bem. Saúde, então, para continuar esse trabalho pela democracia, pelas liberdades, pela transparência do voto. Muito obrigado, Bia, pelo seu trabalho e meu abraço no dia de hoje. Olá, Bia Kiss. 19 de setembro, um grande dia para mim também, porque eu posso desfrutar da sua amizade, da sua sinceridade e daquela lealdade de mão dupla que existe entre nós, buscando sempre o melhor para todos aqui no DF e no Brasil. Então, nesse dia, parabéns para você, muitas felicidades, extensivo a familiares e amigos. Que esse dia se repita por muito e muito tempo para o bem de todos nós. Um abraço, Bia. Felicidades.